e vem para o ataque. Valdívia rompendo a metade do campo. Vai Valdívia com seus cabelos esvoaçantes. Valdívia, vem Valdívia pelo meio, vem da bola para Valdívia de longe, bateu e é gol! Gol! Do Internacional, 30 minutos do segundo tempo. Jogadores do Inter desabam no campo e eu tenho a certeza, Valdívia, que debaixo dos caracóis dos seus cabelos há muita história para contar em uma tarde alucinante, tensa de desespero, mas uma tarde que poderia mudar tudo. O Internacional não se dá por vencido. O torcedor há pouco cantava o hino colorado no Beira-Rio e este hino traduz a força que segundos depois foi representada em campo. O teu choro é verdadeiro, é autêntico e você está assim com a liberdade para chorar, Valdívia. Porque no dia 27 de novembro, aos 30 minutos de partida, você mete um petardo para o fundo do gol. Acreditou no lance, driblou dois jogadores do Cruzeiro, bateu forte, bola no canto direito, está no fundo da rede. Valdívia, com seus cabelos encaracolados, com seus olhos arregalados, olha para o horizonte e vê uma perspectiva para o Internacional sair do inferno. Um para o Inter, zero para o Cruzeiro. A história do gol do Beira-Rio conta, Matheus Trindade. Ah, Daniel, existe uma luz no fim do túnel e esse túnel foi travado pelo Valdívia, ele que foi criando o caminho neste gol que, olha, tem toda a marca do camisa 29 do Internacional. Foi carregando a bola, foi indo na jogada individual, é o Poco Pica do Colorado, ele viu e conseguiu num toque preciso, colocar no canto direito do goleiro Rafael, pra bola morrer no fundo do gol. O Anselmo se atirou no gol, o William se ajoelhou, o Valdívia foi comemorar pra galera, é o êxtase colorado aqui no estádio Beira-Rio. O Inter vê uma luz no fim do túnel com o Valdívia, e que golaço ele marca para tentar colocar uma vida no Internacional. Valdívia, Inter 1, Cruzeiro 0, Rec! Golaço, aço, aço, Matheus, louvado seja o Deus da ousadia, a ousadia da individualidade de Valdívia, a ousadia de Lisca, que fez o que pôde, mais do que podia até, colocou Valdívia em campo, e quem me ouve sabe, eu sempre peço a presença dele, não se omite mesmo quando joga mal. São Valdívia, o Inter tá vivo, e por enquanto Paulinho desapareceu, o drone da B aqui nos ares do Beira-Rio. Tá muito vivo sim, é o 26º gol do Valdívia em 126 jogos com a camisa do Inter. O Inter empata em pontos com Vitória, 42-42, a matemática do Inter agora é simples. Tem que vencer o Fluminense na última rodada e torcer para que em casa o Sport não derrote o Figueirense. Ou então, vencer o Fluminense na última rodada e torcer para que o Vitória não vença nenhum dos seus dois jogos.